Fala galerinha, tô começando mais um vídeo aqui, o primeiro vídeo de Free Fire. Eu vou pausar. Então galerinha, já entrei aqui, eu vou entrar na minha conta. Bom, bom, bom. Vou fazer um fingindo ser pobre. Primeiro vídeo, né? Todo mundo curte. Eu pego isso do YouTube. Isso aqui, ó. Tem ninguém aqui, ó. Olha, só vou deixar. Eu só tô com essa skin porque preciso carregar aqui. E fica. Não carrega. Então vai ficar com esse skin, tá? Porque vocês querem ver o tanto de skin que eu tenho? Aqui, ó. Bota tudo pra carregar. Não vai ser tudo isso, ó. Esse daqui tem pouco. Daqui eu tenho um pouco também. Daqui eu tenho muito. Esse daqui eu tenho muito também. Esse daqui eu tenho pouco. Vou colocar isso. Aí. Vou mudar aqui já a roupa. Vou colocar chapéuzinho. Deixa eu ver por assim. E vou colocar essa camiseta aqui que todo mundo ganhou. E a calça também, né? E o sapato. Vou tirar a arma. Olha o tanto que eu tenho. Tem um pouquinho desses daqui, né? Tem tudo isso. Tem tudo isso. E tem tudo isso permanente. Bem pouco. Que eu quase perdi tudo. Tem mais granada. Ah, eu tenho granada de choque. Aqui fora. Tá, galera. Quem me aceitar aí, eu vou mandar um presente que me mandar com o vídeo. Tá aqui, ó, meu nick. Espera aí, cara. Tá, eu desci também, todo mundo desceu. Não me... Ficou assim. Todo mundo desceu. Eu não tô muito curtindo. Eu acabei de entrar nela. Então eu tenho que pegar tudo isso. Aqui! Achei! Galerinha, tô começando. E fala isso, platina. Nossa, que da hora sua skin. Teu cachorro. Que da hora. Que da hora teu cachorro. Vamos cair em pé aqui.
Porque ruxa na coque todo. Porra, pula aqui a janela aqui, ó. Os caras não só vem aqui e eu já tô muito bugado. Vou morrer. Veio o cara aí. Vamos. Que desgraça. E ó, me finalizaram. Oh, não, você tá bugado, né? Ó, tá 999 o cara aqui, ó, parado aqui, ó. Galerinha, agora eu vou. Eu não deu muito certo. E eu vou tentar agora ser. Eu vou tentar assim. Já volto. Oi, seus noobs! Seus noobs! Berninho é o noob. Vamos ver quem é do nosso time é o noob. Esse daqui não é noob, não. Cadê os pontinhos? São quase tudo noob. Já tem os dois aí, eu acho que eles não são noob. Segue o mestre que o mestre te carrega. Segue o mestre que o mestre te carrega. Thank you.
São tudo novo. Até agora eu não morri. Nossa! Então, galera, esse foi o vídeo. Ninguém conversou comigo aí. Então deu certo. Então, tchau, tchau e falou!